Ah. Só para lembrar aqui o nome, né? Vai lá. De quem? Que dela? Dela, qual que é o seu nome mesmo? Que é? Peraí. Que é isso? Coisa assim... Eu acho que é alienígena. Tem alguém que entende alienígena aqui? Levanta a mão. Oh, legal, tem ali, peraí. Que sorte! Nossa, sorte, ainda bem que tem alguém aqui, por favor. Sério? Vem ajudar a gente aqui, tá? Que sorte, difícil. Vem cá. Nossa. Tá difícil da sala de pau, tradutor. Ainda bem, viu? Ainda bem que você entende, tá difícil aqui. Nossa, que sorte, senão a gente ia traduzir como, né? Não, é difícil, até que. Pergunta pra ela o que ela veio fazer aqui, o alienígena. Ah, não, se você não fala em alienígena, não atende, não. Quer ver? Leva ela lá na frente, seu alienígena. Não, peraí, ninguém tá entendendo. Tem que traduzir. O que ela falou? Que ela veio fazer o quê aqui? Ela tá aqui. Vem invadir? Ela tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. De boa no show. De boa. De boa. Acho que não tá de boa, não. Que a cara dela não tá muito boa, não. Ela ficou muito brava agora com o show. Ficou brava com o show? Ficou muito brava. Por quê? Pergunta por quê. Pergunta pra ela porque ela tá brava. Ixi. Ela não tá gostando, não, desse show aqui, não. Não? Ela tá com cara que vai pegar as pessoas aí. Vê se é isso. Vê se ela quer pegar as pessoas aqui. Que ela quer pegar todo mundo. Todo mundo? É. Fala pra ela que tem mulheres grávidas, tem criancinhas. Fala. Perigosa. Vai comer! Ela vai comer. Vai comer? Vai pegar Mas todo mundo. Convence ela. Fala pessoal, pra ela. Fala pra ela. Convence Dá ela. Dá uma chance. Pede-se, por favor. Na pergunta quantas naves ela veio aqui? Veio várias aves. Várias. Várias. Tem três aqui, ó. Tem três aí? É onde? Fala pra ela não atirar, não. Ferrou, né? Não é bom ficar perto dela, não. Cuidado, ferrou. Hein? Ferrou. Engraçado, né, gente? A gente já fez esse show aqui nesse teatro, acho que 33 vezes. Mas quanto que ela ganhou? É meu prêmio! Cadê? É meu! Fui eu! Eu ganhei! Eu que ganhei! Cadê meu prêmio? Cadê? Fui calma, eu! Já vai pegar aqui. Mas fui eu que ganhei! Cadê meu prêmio? Mas calma, hoje é sábado! Não, calma! Você... A caixa só abre não, na. A caixa é só abre é, só na. É só a segunda, é calma. Só segunda. É o 33, mas você tem que calmar. Então, esse mesmo! É isso. Mundo que eu ganhei. Mas peraí. Vai dividir. Com quem que você veio? Eu vim com meu marido. Peraí, vamos falar aqui isso. Meu marido, que vai garantir que eu ganhei a turma do trabalho, a turma da firma. Cadê a turma da firma? Vai dividir esse prêmio? Não. Eu ganhei. Você ganhou, não vai dividir. Maridão, hein? Vai dividir sim. Vai lá. Senta aí, depois a gente fala sobre o 33, tá? A gente tem guardião aqui. Peraí. Não pode rir nesse teatro aqui. Que foi? Não pode. Não pode o quê? Não pode rir. Olha lá. Não, mas são eles que estão rindo aí, ó. Ó, quer ver, ó? Olha lá, tá rindo. Pergunta qual que é o nome dela. Pode voltar. Ih, vai, guardião. Ah, arrebenta na multa. Não pode rir nesse show. Vai. Qual é o seu nome mesmo? É falta de respeito isso. Não dá, é multa aí. Não pode rir. Oh. Pior é que...
Que é coisa? Cadê? Não sei o que ela tá falando. Não, mas não sabe, é traduz. O que ela agora falou? Ela vai te pegar mesmo. Ela... É, troca de lugar, troca de lugar, assim, melhor. É, aí fica beliscando, não tem problema. Vai pegar você se ficar continuando aí. Pronto. Agora sim. Ó. Oh. Você de novo, beliscou eu. Vai abduzir. Vai abduzir? Não olha pra ela direto, não, isso assim. Vai abduzir, velho. Tá aproveitantando muito o show, Jorge? Oh, Guardião, vem cá, vem cá. Vem cá. Cadê o... Jorge? Cá. É. Abdu. Ah, eu esqueci o seu nome. Senta lá. Muita gente pra decorar. Pegou, hein? Desculpa. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.